De longe eu avistava a figura do menino que corria pra porteira, depois vinha me pedindo qual que o berrante, seu moço, que a caveira ia ouvir. quando a boiada passava e a poeira ia baixando, eu jogava uma moeda e ele saía pulando. Quem não pula? Obrigado, boiadeiro, que Deus vai acompanhando. Aquele sertão afora, meu berrante ia tocando. E nós aqui no sul?